Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Olha, eu estou hoje aqui em Arenópolis, no condomínio Lago Verde. E eu vou mostrar para vocês uma área de uma casa, 4 quartos, com banheiro social, à venda aqui, uma área de 6 mil metros, à beira do rio Caiapó. Olha que maravilha, piso na cerâmica, uma casa bem alta. Olha os quartos aqui. Todos com suíte, todos. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Legal, né? Olha uma sala bem ampla. Mais um quarto aqui. Olha que legal. Todos muito bem arejados. Todos com blindex. Olha que legal esses pedacinhos aqui. Aqui o banheiro social, também com blindex. Outro quarto aqui, com banheiro, todos individuais, olha aí, ó. Que legal. Esse aqui tem ar-condicionado. Olha aí, ó. Muito bom, né? Gente, eu tô falando uma casa, num lugar onde é um paraíso. Isso aqui é o condomínio Lago Verde. Olha só. Que maravilha. Ar-condicionado também. Top, né? Vamos conhecer a cozinha? Olha só. Olha que legal. Bem ampla, né? Muito, muito, muito top. Olha aí. Muito legal, né? Aqui, olha a frente da casa, olha o rio, olha o lago, olha o rio ali, ó. Ali onde que eu tô. Olha que maravilha isso aqui. São 6 mil metros de área. Olha esse verde aqui. Você não queria uma casa na beira do rio? Olha aí. Olha que maravilha. E o precinho? Gente, o preço é espetacular. Me liga que eu vou falar pra vocês. Eu não vou dizer aqui no vídeo. Você vai ficar... Olha que maravilha. Ainda tem uma áreazinha aqui. Um banheirozinho. Uma lavanderia ali. Olha que maravilha. E o rio Caiapó tá aqui. Linda, né? Espetáculo. Uma casa alta. Uma casa com muito verde. Tá vendo aí? Olha o barulhinho do rio. Olha que delícia de natureza. Pessoal, eu tô falando numa casa de 4 quartos, toda na cerâmica, alta, espetáculo, beira do rio. Olha o que você quer mais. Olha que maravilha. Entre em contato comigo, dá um likezinho no vídeo. E eu vou trazer você aqui para conhecer o espetáculo dessa casa aqui no condomínio Lago Verde. A 250 quilômetros de Goiânia, paz, tranquilidade, dentro do condomínio fechado, onde vai lhe dar toda a segurança, onde um condomínio fechado lhe oferece. E aí, vem comigo. Um abraço a todos. Olha aí. Olha essa mesa também, gente. Que espetáculo. Gente, isso aqui, olha, é igual do Big Brother, ó. É só girar e botar a serva. Olha aqui, o que é que eles têm aqui também? Pensa você estando aqui. O freezer aqui, a mesa aqui, a churrasqueira e o rio ali para você. Bom demais, né? Então, me liga e vou trazer você aqui para nós fecharmos negócio nessa residência. Ela é sua, você e sua família merecem. Olha aqui, ó, gente, tem um fogão caipira também, uma churrasqueira. Olha aqui, ó, um lugar de você lavar a roupa. Gente, é muito legal. Olha lá, muito verde. Olha, só você estando aqui. Bom, o vídeo já te traz uma ideia muito boa, né? Ali, ó, a lavanderia, pra você lavar os peixes, ó, pra você cuidar dos peixes, tratar do peixe, né, que você vai pegar ali no rio. Olha só que maravilha. Muito verde. Muito legal, né? Pessoal, tem mais um detalhezinho que eu tava esquecendo. Além de proteção de área permanente, prevê o distanciamento e não autorizam mais. Só que essa residência, ela é anterior à lei. Então, quem comprar aqui vai ter acesso normal. Não tem que ter essa área de preservação ambiental, porque a escritura já existe e já foi feita dessa forma. Entendeu? Então, é mais um diferencial. Hoje, você não compra terrenos dessa forma. Próximo, assim, ao lago. Nos seus pés, praticamente. A lei mudou desde 2012.
e de lá para cá não se constrói. Agora aqui não. Como é uma construção que já existia anterior à data da lei, então tem validade, ok? Aí, gente, olha que espetáculo esse lago aqui dentro. Aí, ó. Aqui que você vai praticar a pesca esportiva. Olha que lindo. Muito bonito, né? Aí uns pergolados ali. Olha o peixe ali, ó. Ali, ali, ali. Aí, ó. Aqui outro. Vou pegar aqui. Eu vou tentar pegar. Peguei, ó. Aí. Aí, ó. Tá aqui, ó. Olha aí, ó. Olha que maravilha. Ó. Ó. Peguei ou não peguei com a mão? Falei pra vocês que eu pegava. Peixe aqui a gente pega com a mão. Olha que maravilha. Vem pra cá pra conhecer essa natureza. Vem pra cá pra ver o que, que eu tô falando e sentir o que, que eu tô falando pra vocês. O que é a natureza, o que é bom pra sua família. Eu acho que você e sua família merecem. Lago Verde, Caiapó, 250 quilômetros de Goiânia. Aí, ó, você viu? Aí sumiu, ó. Mas eu peguei, eu falei que eu ia pegar o peixe com a mão, não falei? Aí, ó, maravilha, ó. Só pra lembrando, olha, tem piau, caranha, pintado, tudo aqui, ó, pesca esportiva. Tá vendo aí? Olha que maravilha, gente. Não, eu vou dar uma volta, vocês vão ver como é maravilhoso isso aqui. Esse é o lago dentro do condomínio, dentro dos quatro lagos que tem. Nós temos esse daqui. Eu vou passar daqui a pouquinho para o rio para vocês verem. Aqui, gente, mais um pedacinho do paraíso. Aqui é um pergolado para você ficar quietinho. Olha, olha as batidas ali na frente, gente. É coisa de louco isso aqui. Aqui, mais um peixe aqui. Aí, olha aí. Vocês estão pensando que é brincadeira? Olha aí. Isso aqui é dentro do condomínio. É onde que você vai poder fazer a sua pesca esportiva, pegar e soltar. Olha que maravilha. Olha, aqui é a área de lazer. Tá vendo aqui? Aqui é a área de lazer, tem os banheiros. Olha aqui, ó. Que legal. Pensa o tanto de gente. Olha, não vou falar muito pra vocês, não. Tem 3 anos que colocou os peixes aqui. Ó. Saiu aqui agora. Olha aí, ó. Olha lá. Que coisa louca, hein? E aí? Olha que maravilha. Lindo, hein? Perto. Aí, ó. Que maravilha, gente. Olha isso aqui. Isso é uma tranquilidade só. Olha lá, batendo. Ó. Lindo, hein?